Sejam muito bem-vindos a esse vídeo de apresentação do curso online Canva para Negócios, desenvolvido para empreendedores que desejam levar o seu negócio para o próximo nível. Dentro desse vídeo, você vai saber tudo o que tem dentro do curso Canva para Negócios, que foi desenvolvido por mim, Renata Massa. Lembrando que esse curso ele é atualizado todos os meses, ou seja, no momento que eu estou gravando essa aula, ele tem uma média de 120, 122 vídeos. Mas como eu atualizo todos os meses com a média de 2, 3 ou até 5 vídeos novos, ou seja, aulas novas, então esse número ele cresce todos os meses. Bom, então vamos lá para o nosso painel na área de membros da Hotmart. Esse aqui é o painel do nosso curso aí, o Canva para Negócios. Você pode perceber que aqui na lateral você tem a quantidade de aulas. Então aqui tem 124, tá? São 124 vídeos no momento em que eu estou gravando essa aula. Aqui a gente começa com o módulo 1, que é o módulo de apresentação, né? Por onde eu faço as primeiras orientações. Eu dou as boas-vindas, me apresento, dou aqui as instruções sobre as aulas, né? Sobre as avaliações. Informo aqui o grupo de suporte, onde você tem acesso ao grupo de suporte especializado, ou seja, é uma equipe que está preparada para te atender em horários comerciais, para tirar suas dúvidas e para te ajudar no caminhar desse processo dentro do treinamento. E as dicas para assistir às aulas através do aplicativo disponibilizado pela própria Hotmart. Aí vamos ver aqui também os outros módulos, que são os primeiros passos no Canva. Você aprende exatamente do zero, ou seja, a gente vai aprender aqui a criar uma conta no Canva, lembrando, tá? O Canva na versão gratuita. Você vai conhecer todas as funções do Canva por dentro, cada parte, cada função, como acessar pelo celular, como fazer ajustes, colocar filtro, cortar as imagens, como criar o cartão virtual clicável, que nós chamamos de cartão interativo, como adicionar e-mail e telefone a esse cartão para quando você enviar para os seus clientes, eles possam ser clicar no seu cartão e ser redirecionado para o seu número de telefone, para o e-mail. E aqui tem um outro vídeo com a segunda opção, ou seja, eu não trago só uma dica, só uma opção, trago outras opções para que você possa usar aquela que melhor te atender, né? E ensino também a adicionar o GPS no seu cartão clicável. Então a gente vai entrar aqui no módulo 3, que é o módulo de recursos do Canva, onde você vai aprender a bloquear os elementos, utilizar as camadas do Canva, como criar pastas organizadas, como cortar elementos, como que se faz para agrupar esses elementos, como colocar os links nos textos e imagens. E aqui também eu ensino a fazer os stories animado, que muitas pessoas perguntam, tá? Nesse módulo aí você aprende. Aqui no módulo de identidade visual, você vai aprender a criar a paleta de cores da sua identidade. Ou seja, você vai aprender como que você vai montar essa sequência de cores e de forma harmônica, tá? Mas além disso, também eu trago aqui outras opções de como você criar a sua paleta de cores. Você pode perceber aqui, tem a opção 1, tem a opção 2 e tem a opção 3. Vamos aprender também a criar identidade visual, ou seja, criar o seu logotipo, como criar uma logomarca em forma de textos inclinados. Aqui também eu trago um vídeo de inspiração com vários modelos de logotipo. E uma coisa bem bacana é que eu trago aqui vários truques. Truques esses que te auxiliam na criação do seu conteúdo. Eu te ensino a como desfocar uma imagem dentro do Canva, como salvar imagem ou vídeo, né, no modo animado. Como também criar mockups com a sua marca. E o melhor, tá, gente? Eu disponibilizo para você várias imagens para a criação de mockup pessoal. Sim, essas imagens são exclusivas somente do curso Canva para Negócios. Você não vai encontrar em nenhum outro curso. Ensino aqui também a criar vídeos dentro desses mockups, inclusive no feed do Instagram. Sim, você vai aprender a colocar os seus vídeos dentro da imagem de um celular, para que você mostre o seu próprio feed no Instagram, alguns movimentos, gravação de tela, tudo isso você vai aprender dentro desse treinamento. Vou ensinar também a colocar letras com efeito, ou seja, você pode adicionar vídeos dentro da fonte. E você vai aprender esse truque aqui, hein? Colocando também sombra no texto, entre muitos outros truques que a gente traz para vocês aí todos os meses. O módulo mais esperado pela galera, que é o módulo de conteúdo para Instagram.
Sim, nesse módulo você vai aprender a criar o perfil autenticado, criar feed organizado, feed em mosaico, feed em grade, criar vídeos nuggets. Vai aprender também a criar links para bio no Instagram, mas mais do que isso, você vai aprender a criar o site para que você possa montar um site responsivo dentro do Canva, criando ali os seus botões para os links da bio. Aqui eu disponibilizo para você também alguns bônus de artes prontas para que você possa utilizar nos seus nuggets. Como criar stories com provas.